Olá, interrompemos a programação para transmitir ao vivo o lançamento da nova campanha de trânsito para conscientização sobre os efeitos de dirigir após o uso de álcool e outras drogas. A campanha faz parte da Semana Nacional de Trânsito 2013. Acompanhe. Trauma do Hospital de Base de Brasília, Dr. Rodrigo Caselli. Os personagens da campanha deste ano, senhor João Santos e senhora Andréia Melo. Você está acompanhando ao vivo do Ministério das Cidades o lançamento da nova campanha sobre o uso de álcool e outras drogas associado à direção. O objetivo dessa campanha é conscientizar a população para as consequências de dirigir após o consumo dessas substâncias. E a campanha faz parte da Semana Nacional de Trânsito 2013, que começa amanhã, dia 18, e vai até o dia 25 de setembro. O tema desta edição é Álcool, Outras Drogas e a Segurança no Trânsito, Efeitos, Responsabilidade e Escolhas. Serão apresentados 3 casos de pessoas que sofreram acidentes e estão passando por processos de readaptação. Vamos acompanhar. Senhoras e senhores, comemorando a Semana Nacional de Trânsito e em consonância com a meta estabelecida pela ONU para a Década Mundial de Ação pela Segurança no Trânsito 2011-2020, lançaremos hoje a campanha deste ano de 2013, que tem como tema Álcool, Outras Drogas e a Segurança no Trânsito, Efeitos, Responsabilidades e Escolhas. Esta campanha também faz parte do PARADA, o Pacto Nacional pela Redução de Acidentes. O PARADA desenvolve ações que visam reduzir o número de mortes no trânsito em 50% até 2020, por meio de uma série de ações de educação, conscientização, sensibilização e mudanças de atitude no trânsito. E abrindo os pronunciamentos desta cerimônia, ouviremos agora o coordenador-geral do SAMU Distrito Federal e coordenador do Serviço de Trauma do Hospital de Base de Brasília, Dr. Rodrigo Caselli. Bom dia, senhor ministro, em nome do qual cumprimento todos da mesa. Para nós, médicos que trabalhamos nessa área do trauma, especificamente do trauma relacionado aos acidentes de trânsito, nós vivemos hoje uma situação que é de conhecimento de todos e que para nós a sensação é que nós estamos no meio de uma guerra, e de uma guerra que a gente ainda está perdendo. Hoje, em torno de 150 mil pessoas perdem a vida todo ano no Brasil das chamadas causas externas, e dessas, mais ou menos 40, 50% são relacionados aos acidentes de trânsito. Existe um investimento muito grande da saúde na questão da reparação disso daí, da resposta a esses traumatismos, mas por mais que se invista em recursos humanos, em capacitação, em treinamento, em equipamento, em recurso, em parcerias, nós podemos dizer hoje que nós temos, via de regra, um sistema pré-hospitalar bastante avançado, bastante adequado à nossa demanda, mas infelizmente, desses números que nós temos, dessas vítimas de trauma, aproximadamente 50% delas perdem a vida imediatamente após o acidente. Quase metade dessas pessoas, muito pouco ou quase nada, nós temos a fazer do ponto de vista assistencial. Então, nesse aspecto, a questão da prevenção, ela é fundamental. Isso já é bem definido nos outros países, com campanhas muitas vezes pesadas, impactantes, com o objetivo de conscientizar exatamente a nossa população que nós precisamos dar um basta nisso. Essa guerra ela é real,
tá nas ruas, está dentro dos hospitais. E é muito duro, é muito triste para a gente que está nessa, né, nessa guerra ver que para cada... Nós falamos só em mortos. Para cada morto, nós temos 3 ou 4 vítimas graves, sequeladas, temporário ou definitivamente. Isso piora muito esses nossos números. Então, a questão da prevenção ela é fundamental para que a gente consiga reverter esse quadro que a gente tem hoje aqui no Brasil. Então, nesse aspecto, parabéns pela iniciativa. A saúde ela é um componente importante, é um componente que está aí para ajudar. E a gente espera que essa campanha não pare, que ela seja o começo de várias outras, para a gente poder tentar minimizar esse impacto aí sobre a nossa sociedade. Muito obrigado. Com a palavra, a diretora do Departamento de Polícia Rodoviária Federal, senhora Maria Alice Nascimento Souza. Muito bom dia, senhoras e senhores. Cumprimentando nossos ministros aqui presentes, cumprimento as autoridades, componentes da mesa e todas as autoridades presentes. Quero agradecer imensamente pela oportunidade de estar aqui, trabalhando sempre em conjunto com vários parceiros aqui. A Polícia Rodoviária Federal tem uma boa notícia para dar para os senhores. Há 2 anos e meio, nós assumimos o Departamento da Polícia Rodoviária Federal e tínhamos como missão, através do nosso ministro da Justiça, implantar um novo modelo de gestão dentro do Departamento de Polícia Rodoviária Federal. Esse novo modelo, basicamente, ele trabalha com metas, indicadores, numa tentativa de potencializar os nossos recursos, tanto tecnológicos quanto recursos humanos, nos principais pontos críticos do país. E, inclusive, tive a oportunidade, no ano passado, de fazermos um trabalho em conjunto, onde todos os ministros participaram. Tivemos a oportunidade de lançar a Operação Verão, que denominamos, na época, de Rodovida, uma operação integrada entre todas as instituições de trânsito, junto com todos os ministros, e tivemos uma redução sensível em acidentes no final do ano. E a boa notícia que eu tenho é justamente dizer aos senhores que, nesses 2 anos e meio de gestão, nós já tivemos uma redução de menos 15,18% de feridos graves e menos 10,71% de mortos. Então, eu acho que é uma notícia boa para nós comemorarmos todos juntos. E tenho certeza, senhoras e senhores, que foi muito, deve-se a esse modelo de gestão e a essa integração com todas as instituições e todos os ministérios. E a minha proposta é que continuemos trabalhando juntos para que nós juntos possamos encontrar a solução dessas questões que realmente são problemas e fenômenos sociais que assolam o nosso país, que são os acidentes de trânsito, principalmente os mortos e os feridos graves que ficam com as sequelas desses acidentes. Então, a minha boa notícia é que continuemos juntos encontrando essas soluções e diminuiremos, com certeza, muito mais os índices que aqui eu coloquei. Meu muito obrigada. Convidamos ainda à mesa a senhora Savana Leite de Sá Paulo Carvalho, presidente da Associação Nacional dos Órgãos Executivos de Trânsito dos Estados e do Distrito Federal e também diretora-geral do Departamento de Trânsito do Acre. E tem a palavra, neste momento, o senhor deputado federal Severino Ninho, presidente da Frente Parlamentar em Defesa dos Condutores e Proprietários de Veículos sobre Duas Rodas.
Senhor ministro Agnaldo Ribeiro, ministro das Cidades, quero agradecer pelo convite, pela oportunidade de aqui expor alguma coisa sobre a frente. Senhor ministro da Previdência, Garibaldi Alves Filho, senhora Maria Alice, em seu nome eu cumprimento os demais membros da mesa. Quero parabenizar a iniciativa do Ministério, juntamente com os demais órgãos do governo, pela criação do Parada, visando atingir as metas preconizadas pela ONU para essa década que vai até 2020. É importante que todos nos unamos para enfrentar este grave problema que é, no mundo todo, não só no Brasil, mas no Brasil com maior gravidade, a questão das mortes, sequelas, envolvendo a questão dos acidentes de trânsito. Assim que assumi o mandato de deputado federal, eu me preocupei com esse problema e apresentei algumas iniciativas parlamentares sobre esse assunto. Uma delas é a PEC 210, que visa tornar imune a impostos os equipamentos necessários à segurança dos motociclistas, porque é nessa categoria de trabalhadores e de brasileiros onde há um grave problema a se enfrentar. O ministro da Previdência está aqui e sabe quantos brasileiros recebem pensão por morte de pessoas vítimas desse tipo de acidente e quantos estão aposentados por invalidez. E isso custou ao Brasil, em 2011, 6 bilhões de reais. Só despesa do governo federal envolvendo, no Brasil todo, aposentadorias, pensões, UTI, cirurgias, medicamentos. Lá em Pernambuco, para se ter uma ideia, 70% das UTIs são ocupadas com vítimas de acidentes de motos, veículos sobre duas rodas. Então, esta é a nossa proposta de tornar esses imune a impostos. O capacete, a bolsa de ar, que é uma espécie de airbag, a joelheira, a cotoveleira, enfim, todos os equipamentos obrigatórios, visa tornar os motociclistas mais protegidos e, assim, reduzir as sequelas caso se envolvam em um acidente. Por quê? Um capacete de R$30 não é capaz de enfrentar o impacto de um acidente mais grave. Com a redução, com a retirada dos impostos, haveria uma redução em torno de 36% a 40% no preço desses equipamentos. O governo perderia tributos, mas ganharia com menos sequelados, menos aposentados, menos pensionistas. Uma outra iniciativa nossa, rapidamente, foi e está tramitando a criação das ciclofaixas, motofaixas nas cidades acima de 100 mil habitantes. Sempre que possível, o prefeito adequar o plano do diretor com o plano de transportes para, sempre que possível, termos as motofaixas, as motos circularem em faixas diferentes das faixas dos outros veículos. É mais difícil, mas também é uma iniciativa que nós estamos tratando e preocupado com essa questão, até porque até 2000, eu parabenizo e fico feliz com os resultados que a doutora Maria Alice aqui falou, mas até 2010 vinha aumentando os índices de acidente de trânsito. A lei seca deve ter contribuído muito para este novo índice. Então, com essa preocupação nossa, nós idealizamos, ministro, essa frente parlamentar em defesa dos condutores e proprietários de veículos sobre duas rodas, inclusive os ciclistas. E quero convidar todos os presentes, os parlamentares também, para amanhã, no hall da taquigrafia da Câmara, nós fazemos o lançamento desta frente, para enfrentarmos, juntamente com o Ministério das Cidades, com a Polícia Rodoviária,
com o Ministério da Previdência, enfim, com todos os atores públicos e privados também do país, esse problema que é grave, que custa vidas, custa, provoca muitas lágrimas e é realmente sério em nosso país. Então, ministro, mais uma vez, quero agradecer o convite e a oportunidade de falar sobre esse assunto e parabenizar também, mais uma vez, pela iniciativa do Ministério nesta Semana Nacional do Trânsito. Muito obrigado. Registramos a presença do coordenador pedagógico do programa Motorista Cidadão, professor Ricardo Leal, outros professores e alunos do Centro Educacional Católica de Brasília, que já formou cerca de 500 alunos no programa e que é desenvolvido nos termos da Resolução 265 do CONTRAN. Realmente um grande exemplo de ação educacional. Com a palavra, o ministro das Cidades, Agnaldo Ribeiro. Meu bom dia a todos. Me dá alegria de poder recebê-los aqui em mais um evento da nossa campanha permanente pela redução de acidentes no nosso país, o nosso Pacto Nacional, o Parada. E eu gostaria de cumprimentar de forma muito especial o nosso ministro Garibaldi Alves, ministro da Previdência Social, e dizer, ministro, a nossa alegria de poder recebê-lo aqui, o ministro que também é um grande parceiro nesse programa, no Parada, que é, na verdade, muito mais do que um programa de governo. Isso, eu diria que isso é um programa da sociedade, né? Um programa de adesão, é um programa de compromisso de todos nós. Mas ficamos muito felizes, ministro Garibaldi, com a presença de Vossa Excelência a este encontro. Gostaria de saudar o nosso deputado Severino Ninho, aqui presente, que acabou também de falar sobre a importância exatamente dessas ações, e também cumprimentar os nossos deputados aqui presentes, o deputado Lázaro Botelho, o deputado Valdir Maranhão, o deputado Roberto Brito, o deputado Beto Mansur, o deputado Jesus Rodrigues, eu não sei se tem mais algum assim no olhômetro. Bom, saudar os demais parlamentares aqui presentes, cumprimentar o nosso diretor do Departamento Nacional de Trânsito, Antônio Cláudio Portela, cumprimentar a nossa parceira, amiga, companheira de Blitz, né? Já fui fazer Blitz no final do ano passado, estávamos ali, eu fui ao Rio de Janeiro e fizemos uma Blitz educativa muito bacana, fiquei muito impressionado com a receptividade dos brasileiros, das pessoas com essa campanha, essa Blitz educativa, né? Muito bacana a experiência. E dizer da nossa alegria de estarmos juntos, né? O Ministério da Justiça, o nosso ministro Eduardo Cardoso, ministro dos Transportes, nosso ministro César Borges, a nossa ministra Gleisi Hoffmann, o ministro da Saúde, o ministro Padilha, enfim, todos os companheiros que integram esse tema tão importante. Mas, de maneira muito especial, estender também o nosso agradecimento pela parceria firme da nossa Polícia Rodoviária Federal. Cumprimentar também o doutor Rodrigo Caselli, coordenador do SAMU. Cumprimentar, de maneira muito especial, os personagens que integraram o filme que nós vamos já apresentar. E aí eu queria cumprimentar o João Santos, cumprimentar você, João, de maneira muito especial. Cumprimentar Andréa Mello, também personagem da campanha. E cumprimentar a Wellen Nascimento, também, que emprestaram as suas histórias para que essas histórias possam ser exemplos de transformação na vida de outras pessoas e que a gente possa, através dessas experiências, nós possamos transformar as vidas e evitar situações no trânsito como a gente
tem tentado evitar e que é o fim, né, do Pacto Nacional de Redução dos Acidentes. Cumprimentar o nosso secretário executivo, Alexandre Cordeiro, aqui presente, secretário do Ministério das Cidades, os nossos secretários de Mobilidade, Júlio Eduardo, Programas Urbanos, Léo Degatkovski, cumprimentar o Oswaldo Garcia, não sei se a Inês está por aqui, mas está aqui a Júlia, e em nome dela cumprimentar a equipe também da Habitação. Cumprimentar também o Carlos Nascimento, diretor da Agência Nacional de Transportes Terrestres. Cumprimentar também de maneira muito especial a Savana Carvalho, que é presidente da Associação Nacional dos Detrans, a entidade que congrega os Detrans e que, sem dúvida nenhuma, tem uma importância, uma responsabilidade também muito grande no que se refere a esse desafio, né, de mudar essa realidade do trânsito. E, na pessoa da Savana, eu cumprimento todos os dirigentes de Detrans aqui presentes e de órgãos executivos municipais de trânsito também aqui presentes. Cumprimentar o coronel Gilberto Lopes da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiros aqui do DF. Cumprimentar o Albano de Oliveira, diretor-geral do Detran, eu já tinha também me referido aos diretores de Detran. Aqui, alguns parceiros já do nosso Parada, a nossa FenaBrave aqui, representada pelo Alarico, que é presidente executivo da Federação Nacional de Distribuidores de Veículos Automotores, que tem sido parceiro. Ano passado, nós estivemos lá com a presidenta Dilma, participando do Salão do Automóvel. E também aproveitar para saudar o Luiz Moan, que estava aqui há pouco, nosso presidente da Anfávia, que também é parceira dessa campanha. O Otávio Cunha, presidente da Associação. O Otávio Cunha é nosso vizinho aqui, já e é presidente da diretoria executiva da Associação Nacional de Empresas de Transportes Urbanos, a ANTU. Cumprimentar o Joselito Bonifácio, coordenador do Departamento de Relações com o BNDES, também nosso parceiro BNDES. O Ailton Brasiliense, também presidente da ANTP, né, que também é parceira não só na questão do trânsito, mas também no programa de mobilidade urbana. Nós estamos discutindo essa questão da mobilidade urbana. Cumprimentar o Celso Roberto Firmino, que representa o Ministério do Motociclista Esquadrão de Cristo, né, que também está aqui presente. A Daniela Flora, gerente da diretoria do Governo do Banco do Brasil. O professor Ricardo Leal, coordenador do programa do Motorista Cidadão. E cumprimentar todos os senhores e senhoras e integrantes de governo, da sociedade civil aqui presentes. Eu gostaria de maneira muito breve, dizer que nós estamos dando consequência àquilo que iniciamos, que resgatamos em 2012, que foi exatamente este Pacto Nacional, por orientação da presidenta Dilma Rousseff. Ela, de forma pessoal, de maneira pessoal, no Palácio do Planalto, convocou a sociedade como um todo, chamando a sociedade para mudarmos essa realidade que é são os acidentes e as mortes no trânsito em nosso país. Nós estamos repetindo isso de forma quase que como um mantra, né, repetindo a questão do que representa isso para o nosso país. Eu dizia há pouco que praticamente nós temos um Boeing A320 que cai todos os dias no país, matando cerca de 140 a 150 pessoas. Quando o avião cai, há uma consternação nacional. Nós passamos cerca de um mês comentando e passa a ser a notícia que monopoliza a grande mídia nacional. Mas isso hoje acontece diariamente. São os números que nós temos das pessoas morrendo a cada dia no nosso país. E como isso se faz de maneira dispersa, às vezes nós deixamos de ter a capacidade de sensibilização e indignação que nós temos quando cai um Boeing ou um Airbus A320, né, que é o que representa esses dados.
Então, foi por esse motivo que foi criado esse programa, o Parada. O Brasil passou a ser signatário de um pacto mundial de redução de acidentes. E é por isso que, nesse pacto, nós estamos todos juntos aqui, o ministro Garibaldi Alves, que tem sido um grande parceiro nesse trabalho, juntamente com o nosso INSS, todas as suas agências, os bancos, enfim, toda a sociedade, para que nós possamos reverter isso. E nós criamos ali três eixos que são fundamentais. É o eixo da educação, que começa pelas nossas crianças, para poder transformar essas futuras gerações, os nossos adolescentes, enfim, e todas as gerações. O eixo da fiscalização, que é, sem dúvida nenhuma, muito importante. Para quê? Para ter essa característica também complementar da educação, num primeiro momento. E, num segundo momento, para fiscalizar efetivamente se a legislação está sendo cumprida. E o eixo da sensibilização, que é isso. É nós podermos chamar a atenção da sociedade e fazermos com que ela pense se é isso que a sociedade quer, se é esse caminho que a sociedade quer, ou seja, manter o número de mortos que representa em um ano mais do que a guerra da Síria já matou. Só para se ter uma ideia, a guerra da Síria em um ano matou 25 mil pessoas, enquanto em um ano o trânsito mata mais de 42 mil pessoas, em 2010, por exemplo, se a gente tomar 2010 como referência. Então, que caminho é o que nós queremos tomar? Então, esse é o grande... É a grande discussão que nós estamos propondo no pacto, que são esses três eixos. Num eixo, eu aqui quero destacar a parceria do nosso Congresso Nacional, que teve um papel importante no fim do ano passado, quando nós aprovamos o endurecimento ainda mais da Lei Seca, que nos permitiu, minha cara Maria Alice, poder avançar na questão da legislação e da fiscalização em razão dessa fiscalização. Mas não é isso que nós queremos, porque nós queremos é que mudar o comportamento das pessoas. Esse é o grande desafio que nós temos. É saber que cada um, enquanto cidadão, também tem que levar ao trânsito também essa cidadania. A gente tem no trânsito a responsabilidade do pedestre, do ciclista, do motociclista, do motorista do veículo privado, do veículo coletivo. Todos esses são os que fazem, que compõem esse sistema de trânsito. E se nós não tivermos o respeito uns para com os outros, que trânsito é que nós vamos ter no nosso país? Para isso, a gente também tem investido, é importante destacar, na área de mobilidade urbana, para também melhorar a nossa infraestrutura no trânsito brasileiro. São 90 bilhões investidos já no primeiro momento, entre contratação de obras importantes. Aí eu não vou entrar nesse tema, porque senão eu fujo do tema, mas só para dizer que o governo também está investindo nisso e está trabalhando com... Também o Ministério de Transportes tem investido também na melhoria das rodovias e sistema de monitoramento, assim como o Ministério das Cidades também na malha urbana, como em monitoramento. E isso é que vai também possibilitar fazer com que nós tenhamos mais segurança do ponto de vista da infraestrutura. Mas o que nós estamos tratando aqui é a postura, é o comportamento. E isso só muda com uma palavra-chave, que nós temos insistido, que é consciência. Consciência é fundamental. Então, se a gente não tiver a consciência de que, quando a gente bebe e pega um carro, nós estamos transformando esse carro numa arma. Para mim, é a mesma, para mim aqui como cidadão falando, é a mesma coisa do sujeito que pega uma arma, literalmente falando, um revólver e coloca a munição nesse revólver. É a mesma coisa. Então, se a gente não tiver essa conscientização de que, por exemplo, falar ao celular, que parece uma coisa simples e que, às vezes, muitos de nós fazem,
pode ser um instrumento de transformação com consequência para o resto da vida. Por 5 segundos, por 10 segundos, você vai falar ali, ou vai tentar, como às vezes eu já vi gente até transmitir uma mensagem de texto, e naquele momento você ser um instrumento para promover a desgraça na sua vida e na vida das outras pessoas. Então, é essa conscientização que nós temos que ter no trânsito, que esses momentos são momentos que são decisivos e são de responsabilidade de cada um de nós. E é esse, não sei se os senhores e as senhoras têm visto, que nós temos endurecido bastante nos nossos filmes. Algumas pessoas até me ligaram, ministro, esse filme está muito pesado. Eu disse, olha, é bom que quem ainda não tenha vivido um problema como esse na sua casa tenha pelo menos uma dimensão de um pouco daquilo que é. E o filme tem que ser pesado mesmo, porque nos países onde se começou a mudar essa realidade, os filmes são muito mais duros do que os filmes que nós estamos propondo. Se nós formos pegar exemplos como a Austrália e outros, e Inglaterra, por exemplo, nós vamos ver que são filmes muito mais duros. E nós estamos endurecendo nessa linha porque achamos que temos essa responsabilidade enquanto cidadãos, enquanto governo. Então, eu queria aqui agradecer de forma muito especial a todos os parceiros da campanha do Parada, desse momento, nessa Semana Nacional do Trânsito, que tem esse viés de a gente chamar a atenção realmente para a educação do trânsito, que é fundamental. Agradecer a todos os companheiros de governo, agradecer à sociedade civil como um todo, e é fundamental que cada um de nós aqui sejamos multiplicadores dessa mensagem. Mas não só multiplicadores, porque o grande exemplo tem que partir de cada um de nós. Não adianta eu aqui falar e sair daqui dessa sala e, por exemplo, não usar o cinto de segurança ou ir fazer aquilo que contra tudo que eu estou dizendo aqui. Que possamos ser cada um de nós agentes de multiplicação dessa conscientização, dessa mudança. Dando exemplo, sendo exemplo, cada um de nós, no dia a dia, para que a gente possa ter autoridade de cobrar. Porque nem as nossas crianças vão atender a nossa diretriz se nós chamarmos a atenção delas e se elas veem a gente fazendo diferente. Porque elas vão dizer, pai, mãe, se você não faz, por que é que eu tenho que fazer? Então, essa responsabilidade é de todos nós. Então, eu queria finalizar chamando, e antes de apresentar o filme, nós vamos ter um making-off do filme. Esse filme tem como característica essa campanha o foco também para se evitar a bebida, álcool, droga, distração, ou seja, a responsabilidade na direção. E tem como foco essa alternativa de escolha. Você é um minuto em que você decide dirigir ou não, e que aquilo transforma toda uma vida depois. Esse é o foco do filme. E aí eu queria, de maneira muito especial, pedir a atenção. Nós vamos ter uma apresentação do making of, né, de como foi feito o filme, a agência fez. Depois nós vamos, em seguida, apresentar o filme, que está entrando no ar. Eu não sei se vocês viram também, nós entramos com um filme de chamamento da sociedade, de pessoas e atores, e Emerson Fittipaldi, Cissa Guimarães, vários atores que viveram isso nas suas vidas, passaram por acidente de trânsito e que estão convocando todo mundo a fazer parte do Parada. E essa mão, ela tem um significado. Esse símbolo aqui é para dizer para, porque isso não tem mais razão de ser, tanta morte no nosso país. Então, eu queria, antes de passar o filme e o making-off, aí eu queria fazer um agradecimento todo especial. Fazer um agradecimento aqui ao João, que eu já me referi. E eu queria aqui, João, pedir para você fazer um pouco de uma... passar um pouquinho para você falar um pouco dessa experiência que você teve, mas agradecer de maneira muito especial, não só a você, João, mas agradecer também a Wellen e a Andrea,
por terem... a história que está colocada no filme é uma história de personagens reais. São pessoas que viveram o drama de um acidente de trânsito nas suas vidas, que muda não a sua vida só, mas também a vida de sua família, a vida de todos. E eu queria agradecer assim de maneira muito especial, porque eu sei que a experiência que vocês viveram, vocês estão permitindo que elas possam ser utilizadas para evitar futuros acidentes na vida de famílias e famílias de muitos brasileiros. Então, João, queria finalizar minha fala agradecendo a vocês por emprestarem as experiências de vocês e convocando todos nós para que nós possamos fazer essa verdadeira cruzada de transformação do trânsito no nosso país. Muito obrigado. Eu passo a palavra para o João nesse momento e depois nós vamos ter o filme. Primeiramente, agradecer, né, por estar tendo essa oportunidade, tá? Porque, para mim, eu não vejo isso aqui como um apoio ou como uma colaboração. Estou vendo como uma oportunidade de estar colaborando, porque eu mesmo não desejo para ninguém o que eu passei e o que eu passo hoje. Né? Não vou dizer que a minha vida está difícil, não. Mas, assim, sofrer um acidente como eu sofri, o que eu passei nesse acidente, eu perdi minha esposa, perdi uma perna, movimento parcial do braço esquerdo, tudo por uma irresponsabilidade do motorista que vinha correndo no acostamento. Minha esposa veio a falecer hipotermia, por falta de socorro, porque ele também não parou para socorrer. Como eu falei no depoimento, eu acho assim que acidente, todo mundo está sujeito a sofrer e a cometer um acidente. Mas desde o momento que você não para para socorrer, que você ignora aquele fato, já cometeu um crime, já deixou de ser acidente. Entendeu? Eu creio eu que minha esposa hoje, se tivesse tido na época, se ela tivesse tido pessoa tivesse parado para socorrer, com certeza ela estaria viva. Ela teve até menos fraturas do que eu. Mas, infelizmente, a pessoa não teve essa consciência, ou por medo que podia acontecer, não sei, também não julgo se estava bêbado, se estava desorientado, o que estava acontecendo. Infelizmente, não tem como nem saber quem foi. Entendeu? Então, eu espero que com essa campanha que ajude também a pessoa a ter essa consciência. Que acidente existe, você está sujeito a sofrer e cometer um acidente. Mas desde o momento que você ignora esse acidente, você está cometendo um crime. E com certeza está destruindo e modificando muito a vida de uma pessoa. Ou de várias pessoas, no meu caso, que são meus filhos também. Bom? Em 2011, o mundo recebeu um desafio pela ONU, reduzir 50% o número de mortes no trânsito, no período de 10 anos. A resposta do governo brasileiro foi a criação do PARADA, Pacto Nacional pela Redução dos Acidentes. PARADA é considerado hoje um pacto pela vida. A nossa inspiração foi trazer pessoas que sofreram acidentes, que estão em reabilitação, que estão enfrentando as sequelas com coragem, para conscientizar e inspirar motoristas a vestirem a camisa do nosso pacto pela redução dos acidentes. No acidente, eu estava passeando de moto, eu e minha esposa, começou a chover, resolvi parar no acostamento, veio um carro. Deus, acho que ele se perdeu e bateu na minha moto. Onde eu perdi a perna e minha esposa veio a falecer. Passo. A Wellen sofreu um acidente em 2008. Ela teve um acidente em Manaus, onde nós estamos hoje em São Paulo fazendo tratamento de reabilitação com ela. André Melo
leva sobre um ano e 29 anos. O acidente ocorreu no dia 5 de junho de 2010 e Andrea tinha ido numa balada. Na volta, ela pegou o carro na amiga. A amiga ainda falou para ela dormir lá, ela falou que não. Aí, não se sabe se ela ficou com sono, ela bateu num carro, devagar, numa lombada, e o carro, a gente não sabe se ele seguiu, se não seguiu, e aí a Andrea bateu no poste. Zó. Já. Já. Boa, perfeito. Ficou mais difícil, né? Falar que não, fica mais difícil, fica mais difícil. Ela teve coma vigil, passou 2 anos em coma vigil, teve sonda, aonde nós fizemos o tratamento, vimos para São Paulo. Hoje a gente sabe que pegou a parte motora, né? Que a gente vê, principalmente a parte do equilíbrio no cerebelo, a parte da fala e também a parte no córtex visual. Tive que fazer a fisioterapia. Hoje eu faço terapia ocupacional, o movimento desse braço também perdi, o movimento do braço esquerdo. Voltando agora, os movimentos dos dedos. Tinha 17 anos de idade, eu fui da idade. Hoje ela tem 22 anos, então esse intervalo de tempo é que perdeu muita coisa da vida dela, né? Que tome cuidado, use cinto de segurança e procure não beber, não usar drogas. Não desista nunca. Coral, amarelo, azul, rosa. É só isso? Exatamente assim? O que seu pai comentou? Exatamente assim. Muito bem. Aprender a andar. Aprender a comer. Você a reaprender. Seja você a mudança do trânsito. Quero agradecer de maneira muito especial a família do João, a família da Wellen, a família da Andrea, e dizer que, não sei quanto a vocês, eu particularmente se emociona com isso, eu espero que isso sirva de instrumento para a gente mudar esse Brasil. Muito obrigado. Senhoras e senhores, todos os dias, a todo tempo, faremos escolhas. Que nossas escolhas possam refletir um trânsito mais humanizado, mais seguro. Vamos então juntos escolher a vida. Está então encerrada esta cerimônia de lançamento desta campanha da Semana Nacional de Trânsito 2013. Uma boa tarde a todos e dirijam com cuidado. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.